esse motor ventilador aí, tirando esse ventilador, tirando esse motor que deu curto, desarmou deu código de erro na placa, desarmou a condatora, acho que entrou em curto, aí estão tirando ele para mandar para retivo. Ele é um Chile de 140, esse aqui é um Chile de 110 TR. Depois eu vou mostrar pra vocês a condatora que torrou. Isso aí, mais um dia de serviço.